Ontem nós falávamos com toda a indignação que a situação merece sobre uma calamidade pública, que são as vias que dificultam o acesso dos alunos às escolas de algumas localidades de Nossa Senhora do Socorro. Hoje, a nossa equipe esteve lá, em um desses locais, para mostrar a triste realidade. Realidade essa vivida pelos moradores, absolutamente inaceitável. Vamos conferir? Balança aí, ó. Haja buraco. Essa é a situação da rua Nossa Senhora de Fátima, na localidade conhecida como Aldeia. É apenas um exemplo do que tem acontecido no município de Nossa Senhora do Socorro. E os moradores vivem na bronca. Só presta do cadeião para lá. Daqui pro Calombi ou dá acesso ao cadeião, tá tudo assim, ó. Buracado que ninguém resolve de nada. Quem convive nessa situação todos os dias sabe o transtorno que é. Mas quando vem a chuva, a coisa piora. Aqui a gente vai pra maré, a gente passa, é melhor passar numa canoa pra ir pra maré. Com as estradas desta forma, quem também sofre são os estudantes. O transporte público escolar foi interrompido em diversas localidades da zona rural de Socorro, por conta das más condições da via. Alunos de pelo menos 12 escolas de Nossa Senhora do Socorro estão com as aulas comprometidas. São muitas crianças sem o devido acompanhamento pedagógico. A Secretaria Municipal de Educação afirmou que não haverá essa perda pedagógica, mas as famílias continuam na bronca. Todo mundo aqui tem aluno que estuda na escola, só que impossível levar os alunos. Em resposta, o secretário de infraestrutura do município afirmou que há um planejamento para todas as regiões, mas as chuvas vieram em um volume inesperado e prejudicaram as condições da via. A chuva causou alguns transtornos, né, em vários locais do estado, não diferente aqui no município de Nossa Senhora do Socorro. Algumas estradas vicinais, onde não tem a pavimentação, a prefeitura identificou a necessidade de fazer algum serviço paliativo, e para isso a gente está aguardando a conclusão do processo licitatório para aquisição de pissarra e iniciar aí a melhoria nessas vias, onde a gente recebeu a informação que em algumas escolas as aulas estão suspensas. Estamos fazendo um planejamento, a partir de hoje a gente vai nesses locais para fazer esse levantamento, identificar as urgências e já colocar já uma equipe no local para tentar fazer as melhorias necessárias. E o gestor também declarou que existe um prazo para a normalização dessas estradas. Nós estávamos dependendo de orçamento de algumas empresas. Nesse período aí, né, de chuva, os locais onde a gente pode fazer a extração de material, ele é prejudicado porque o material está molhado. Mas a gente acredita aí que num prazo de uma, duas semanas a gente deve corrigir esses problemas nas estradas. Então aqui, ó, vamos conversar, deixa eu comentar com você aqui. Pessoas que conhecem muito bem aquela localidade, pessoas que sabem muito bem daquela região específica, comentam comigo, dizem exatamente o seguinte, afirmam o seguinte: há muito tempo essa situação persiste. Ela insiste, ela permanece, mas há muito tempo não tem qualquer tipo de relação com chuva. A pobre da chuva, ela não pode processar ninguém, porque senão ela sairia processando todo mundo pela utilização indevida da palavra chuva, do nome da chuva. É algo inacreditável. Tudo é culpa da chuva. Ainda hoje eu me contive, tive que me conter, me segurei. Respirei fundo, buscando alguma razoável educação que eu tenha, conversando com uma pessoa, conversando a respeito, inclusive, daquela cratera. Aquela cratera na Sarney. Aí chegou num ponto que falamos da chuva, mas não é possível. Eu vou ter que ouvir de novo. Aí perguntava para essa pessoa assim: escuta, mas não haveria possibilidade de fazer um trabalho melhor? Realizar um trabalho de qualidade, um trabalho profissional nesse sentido, para que se evitasse essa situação? Não, mas você tem que entender, a chuva é o mesmo caso, é o mesmíssimo caso. Por que durante o período em que não temos chuva, daqui a pouquinho vai se aproximar? Não se faz obra nesse sentido, obra para conter, para diminuir, para mitigar esse tipo de situação. Resultados das chuvas são consequência direta e total da incompetência. São resultado da omissão, são resultado da total e absoluta irresponsabilidade. E vão se preocupar, sim, ano que vem se preocupam.
Ano que vem a época, eu falei para você ontem aqui, é período de eleições municipais. Aí é um pega para capar, aí o bicho pega. Nós vamos fazer isso, vamos fazer aquele outro. E chega exatamente no período em que tem que se fazer, não se faz. E o povo continua sofrendo, tremendamente, sofre o tempo todo, exatamente por essa incompetência e por essa omissão. É inacreditável.